Salve Maria, saúda Jesus por mim. Que o nome do nosso Senhor Jesus Cristo sempre seja louvado. Hoje, 1º de fevereiro, vamos iniciar nosso Durma com Maria, para que a gente possa meditar todas as noites. E Maria teve o Espírito Santo em tal grau que fez dela a contemplativa silenciosa que conservava e meditava em seu coração as palavras de Jesus. Quero dizer para você agora que se prepara para o descanso, que é tão necessário que a gente tenha esse silêncio dentro de nós. O silêncio, ele é uma forma de nos tranquilizar, curar, dar resposta sem ter que falar nem ofender. O silêncio foi o que mais Jesus usou durante o seu tempo de vida pública para poder vencer todo o mal. E é isso que nós precisamos trazer para a nossa vida. Eu convido você, nesse começo de ano, nesse começo no nosso Durma com Maria, a fazer essa prática do silêncio, a hora de dormir e durante o nosso dia, por várias vezes e por muitos motivos, a gente silenciar. O silêncio é uma forma de sabedoria. Traz para a gente realmente, como diz aqui Nossa Senhora, a sabedoria do Espírito Santo. E faz com que a gente medita e a palavra de Jesus, ela tem muito mais assim efeito em nosso coração. E ao terminarmos de meditar a mensagem mariana do dia, vamos agora fazer a oração do perfume de Nossa Senhora do Desterro, saudando a nossa mãe, três vezes, Ave cheia de graça, Ave cheia de graça, Ave cheia de graça. E agora você pode ir se tranquilizando, pode e respirando profundamente, inspirando e expirando tranquilamente, para nós rezarmos a oração do perfume. Ó Deus Pai, em nome do Senhor Jesus, atendei este filho, esta filha, que já não consegue nem orar, que se sente profundamente abandonado até por vós. Libertai já, Senhor Jesus, desta depressão, por intercessão de vossa mãe, Nossa Senhora do Desterro, este filho, esta filha, que tanto sofre. Desterrai definitivamente, enterrando para bem longe, Senhor Jesus, deste filho, desta filha, este sentimento de perda, este sentimento de culpa, este sentimento de frustração, este sentimento de decepção, este sentimento de ódio, este sentimento de vingança,
este sentimento de tristeza, este sentimento de medo e este sentimento de morte. Agora você pode colocar a tua mão direita sobre o coração, ficar bem tranquilo, sentir as batidas do teu coração para ser liberto de tudo que te aprisiona nesta área afetiva. Curai agora, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, este coração dolorido ou endurecido, porque até agora não consegue perdoar uma traição. Porque até agora não consegue perdoar uma injustiça. Porque até agora não consegue perdoar um abuso. Porque até agora não consegue perdoar uma violência. Porque até agora não consegue perdoar um passado. Porque até agora não consegue perdoar uma mentira. Porque até agora não consegue perdoar uma pessoa. Porque até agora não consegue perdoar a si mesmo. Ou porque até agora, Senhor Jesus, este coração dolorido, endurecido, não se sente amado nem valorizado. Você pode ainda permanecer um pouquinho com tua mão sobre o coração. Inspira e expira bem profundo, deixando que a tua respiração vá libertando toda essa tristeza, esse sofrimento. E agora, ao encerrarmos, vamos rezar uma Ave Maria, a oração da nossa mãezinha. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E vamos também rezar a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe da Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados, os filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos, misericordiosa nos volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora do Desterro, desterrai o mal da minha vida. E vamos agora ficando por aqui, que você tenha um bom descanso, um bom sono, que você possa acordar na graça e na paz de nosso Senhor Jesus Cristo.